Boa noite, tio Chico. Oi, Elton. Boa noite para você e para todos noite. que estão na live. Aqui é Elton, de Batalha Lagoas. Boa noite, Elton. Tio Chico, em primeiro lugar, quero dizer que eu gostei muito, curti muito. Tô curtindo a música no final dos seus vídeos, dos seus cortes, onde aparece Obrigado, o nome dos membros do canal. Gostei muito do estilo da música. Quando Valeu, termino Antônio. o vídeo, fico deixando tocar até o final. <laughs> Bem criativo e o sotaque muito legal, muito engraçado. Eu assisti um vídeo é, outro dia, um vídeo curto, em que uma determinada pessoa mencionou que essas motos é, de valor mais barato, embora ele não tenha citado marca, mas eu fiquei imaginando o e outras, onde esse mecânico, até uma pessoa bem conhecida, ele mencionou que são motos mais baratas e que elas já vêm. Original peça paralela, eu não vou dizer quem disse nem onde falou, porque, como foi um corte de um vídeo curto, uhum. esses shorts, então eu não tenho certeza do contexto, porque eu não sei é. É, qual era o assunto e como foi que ele mencionou. Mas o que eu entendi de um vídeo curto é que motos mais baratas, como por exemplo o e outras, elas não teriam a mesma qualidade das peças. De, de motos mais caras veio na minha mente como Honda, e Yamaha e as outras acima. A minha pergunta, minha dúvida é: o senhor, como conhecedor dessas marcas e que tem, uma, tem embasamento, a sua opinião, o senhor acha que realmente isso faz sentido ou não? Visto que o senhor recomenda essas motos, eu acredito que não, mas será que há uma diferença entre durabilidade, por exemplo? visto que nos seus vídeos você tem mencionado por exemplo vou citar um exemplo só da Urban 150 será que ela seria menos durável do que a ADV da Honda um abraço boa noite a todos Elton muito obrigado pelo seu comentário você vai me dar a oportunidade de falar o que eu já falo aqui nas lives e às vezes eu faço alguns cortes mas talvez as pessoas elas não algumas não tenham ainda acessado a minha opinião em relação a algumas motos de baixo de valor mais acessível, né, de baixo custo e é baixo custo mesma palavra, mais acessíveis, são mais baratas e aí vem vem o um ponto que você comentou, é, eu, acho, eu sei é, qual é o corte, eu sei o mecânico, mas também não vou citar e não não vamos é, questionar esse corte porque você foi muito correto em dizer não sabemos o contexto então eu prefiro não não comentar esse corte porque primeiro eu não sei qual corte eu imagino qual seja o mecânico mas eu não sei o contexto então eu preciso ser responsável e não comentar algo que eu não vi e que eu também não sei o contexto como você também está sendo responsável Elton mas diferente do que você está imaginando eu sempre disse aqui que sim há diferença em alguns modelos em alguns modelos há uma diferença sim em alguns modelos na qualidade construtiva e na qualidade do o controle de qualidade de algumas dessas motos mas em alguns modelos é a mesma coisa em alguns modelos são as peças são mesmas são as mesmas peças. Então, não vou colocar no balaio. Todas as motos da Shinerai, por exemplo, são motos que não têm, o mesmo, não têm o mesmo, a mesma qualidade construtiva de uma Pop da Honda, de uma Bis. Vou botar Bis. A Bis é um bom exemplo. Eu não vou entrar muito em detalhes, tá? Mas, existem motos da Shinerai que têm a mesma qualidade construtiva da Bis. Da Honda. A mesma. Igual. Igual, igual. Eu estou falando igual. Não estou dizendo que é similar. Não. É igual. É a mesma coisa. Já aí você já toma como base. Existem motos da Shinerai, como a Jet, que tem a mesma qualidade construtiva de uma Pop. De uma Bis. Mesma qualidade construtiva. A mesma. Não estou dizendo que é similar. Né? É a mesma. Igual. Inclusive as peças são intercambiáveis. Tá? E existem outras motos que não, a qualidade construtiva é inferior, os materiais empregados são inferiores. Sim, existe isso, tá? Por isso que as motos elas têm um preço mais acessível. Calma que eu vou chegar na Uba. Eu não estou falando da Uba ainda. Calma. Vamos deixar a Uba o final. E esse foi o momento da Shinerai até e, é, 2024. Com a chegada da Uba, a Uba ela é um um momento diferente da Shinerai. Mas eu, vamos lá, espera. Então, essas motos que eu citei são comparáveis na mesma qualidade construtiva de uma Bis, de uma Pop, da Shinerai. Tem outras marcas também que eu posso fazer o mesmo comparativo na realidade do da construção, né? da qualidade construtiva. Qual a diferença de uma Honda para uma, uma marca que, não, que seja de baixo custo? É o controle de qualidade. A Honda. Ela tem um controle de qualidade aqui. A Yamaha, ela tem um controle de qualidade aqui. Se bem que a Yamaha, eu, eu ultimamente não tenho gostado muito do controle de qualidade da Yamaha. Se vocês olharem a tampa lateral do motor de uma 250 da Yamaha, é porco. Não é controle de qualidade isso. Eu não considero isso controle de qualidade. Vamos falar da Honda. Então. A Honda ela tem um controle de qualidade lá em cima. É diferente. Então a Honda ela tem alguns processos, alguns procedimentos de controle de qualidade de ativação da motos, das motos que são seguidos à risca. Obviamente que, poxa, eles têm 1.230 concessionários. É muita concessionária. Ocorre erro. Mas eles têm um padrão muito coeso. Eles têm uma, uma linha de ativação e um procedimento já de cinco décadas praticamente. É muito tempo de mercado, é muito tempo de aperfeiçoamento. A Honda ela está lá em cima, no quesito controle de qualidade. Então quando a gente compara a Honda com uma marca que tem um, é, um baixo custo, né? motos mais baratas, motos 10 mil reais mais baratas, 5 mil reais mais baratas, a questão é que alguns modelos não é pela qualidade construtiva. Não é isso. Às vezes a qualidade construtiva é a mesma. Às vezes é o, a marca ou seja o peso de você ser ronda que é o mesmo peso de você eu vou dar um exemplo tá por favor entendam isso que é chamado branding a marca é o valor agregado da marca só pelo fato de você colocar uma marca no mercado que aceita bem essa marca que valoriza essa marca ela já pega valor ela agrega valor por exemplo você tem uma bolsa de uma marca louis vuitton essa bolsa é fabricada nos numa montanha de lá do, do Paquistão por, por senhoras paquistanesas que costuram a mão esta bolsa e aí lá nessa montanha do Paquistão bem distante a Louis Vuitton ela monta e e, e fabrica essas bolsas feitas por velhinhas das montanhas paquistanesas as velhinhas vão lá Cada uma leva três meses para fazer uma bolsa. Pronto, ficou pronta a bolsa. O que, que a Louis Vuitton faz? Ela pega a bolsa, vende lá em Paris por 20 mil dólares. Cada bolsa. Aí, essas mesmas velhinhas que estão lá na montanha do Paquistão, elas vão lá. Eu vou aproveitar meu momento de, de paz e de calma. Vou fazer mais duas bolsas. Aí ela vai, essas duas bolsas que ela fez lá no momento de paz. Ela vai e vende lá na feirinha, lá embaixo. Ela desce pra cidade vende na feirinha por um dólar. E ela pagou lá o mês dela, mês não, mas a semana dela. Vendeu lá por um dólar. Um dólar é dinheiro o baralho lá. E ela fez lá o banquete dela, a comida dela lá, do, da semana e tá tudo certo. Isso é o capitalismo, né? diferença do, do valor agregado de uma marca, é isso entendeu, aqui no Brasil a marca Honda ela tem um, pre, um peso no mundo a marca BMW tem outro mas a BMW ela tem uma, uma, uma linha de motos indiana que é a linha G 310 a R e a GS são motos indianas, mas buf botou a marca BMW lá <laughs> 38 mil reais e e fique nessa, aceite. Porque botou a marca. Então, isso é o branding. Eu tinha que explicar, contextualizar, para as pessoas entenderem o peso de uma marca. Eu citei a veinha lá do, das, das montanhas lá do Paquistão. E quando ela vende a mesma bolsa, só que não tem a marca da Louis Vuitton, que lá na, lá na Europa os caras vendem a 20 mil dólares. Isso existia lá quando existia o caminho das Índias. Uh, século XV, século XVI, uh, quando tinha lá a Companhia das Índias, que faziam aquele trajeto das especiarias, que custava uma fortuna na Europa, mas lá para os indianos, para o povo lá da, da Ásia, era normal, era um mercado, uma mercadoria comum, tinha valor, mas tinha um mercado ok lá. E outros produtos que não existiam na Europa valiam muito dinheiro na Europa e isso fez a fortuna de muitas nações que na época não eram nações, mas muitos reinados, reinos que hoje são nações e que fizeram sua fortuna através da exploração desses povos asiáticos. É isso, é o capitalismo, é o valor agregado, é o branding. Então nada mais é do que isso. Às vezes, em alguns modelos, é simplesmente a marca ronda e ronda. E o produto é basicamente o mesmo, mesma qualidade construtiva, mas aí o que que pesa? O controle de qualidade Honda que é superior. Isso é um fato. A ativação da moto Honda é superior por quê? Porque tem um padrão. Então acabou quando ele recebe uma pop ele vai receber uma pop em tese, mas em tese que é aplicado que a gente vê há muitos muitos anos. Ele vai receber uma pop bem montada, bem ativada. Quando ele vai pegar uma bis, ele em tese, mas a gente vê isso em muitos fatos, uma bis bem ativada, bem montada. E no caso da Shinerai, isso vem mudando, eu garanto a vocês, eu garanto, na minha observação do mercado. Talvez mais anos, né? Mas em 5 an anos, 6, 5 anos para cá, mudou muito a qualidade da Shinerai de ativação. Mas não se compara a uma ronda Precisa ainda trabalhar muito, precisa ter muitos processos para chegar muito próximo à Honda. E esse é uma, essa é uma batalha constante dessas marcas, da Shinerai, de outras marcas. A Bajaj que tem feito cagada atrás de cagada na hora de montar suas motos. E eu não vou falar só da Shinerai, porque fica parecendo que é a Shinerai o centro das atenções, dos problemas. Não, tem Bajad, que chegou aqui, tem um ano, pouco mais de um ano, e tem feito... Erro atrás de erro nas montagens das motos, que eu espero que eles mudem isso, porque é uma empresa que promete trazer muitos benefícios para os brasileiros, mas precisa olhar o seu controle de qualidade na montagem. Então, sim, há diferenças, existem motos que têm uma qualidade construtiva inferior e é por isso que o preço é inferior. Agora vamos chegar a fechar o raciocínio na Urban. A Urban 150 EFI ela é uma moto que ela tem a mesma qualidade construtiva de uma concorrente da Honda. A mesma. Mas, talvez existam alguns itens que não tenham a mesma qualidade construtiva. Não estou falando do, do todo. Mas, por exemplo, eu estou falando isso sem, sem ver a moto, tá? E eu estou dizendo mais porque eu estou entre... colocando o direito da dúvida a possibilidade da dúvida da pessoa. Se alguém pegar uma ADV e uma Urban e colocar uma do lado da outra, vai ver que na Urban tem itens como um painel que é superior ao painel da DV, vai dizer ponto para a UBA. Vai ter um, um item lá de encaixes que eles possam olhar o encaixe da Urban e da ADV e dizer assim: hum, são iguais. Aí vai ter a suspensão da Urban e vai dizer assim: hum, a suspensão da Urban é melhor. A da Honda é um pouco inferior. Isso eu estou especulando, tá? Pode ser que. O, o, a parte de iluminação da urban seja superior, aí a pessoa vê lá, hum, superior da urban. Então o que eu posso dizer é que a urban ela tem itens que são superiores à Honda e itens que podem ser inferiores, mas elas são equivalentes totalmente equivalentes. Mas o que que muda de uma para outra no Brasil na cabeça do brasileiro é a veinha lá. <laughs> Tricotando lá no, no Paquistão, lá na montanha do Paquistão. <laughs> é a mesma coisa, ó. É a marca Honda Honda, pai. É só isso. E aí a a ela traz um produto 10 mil reais mais barato e que tem itens que são melhores, itens que podem ser inferiores e itens que são equivalentes. Mas a moto é inegável que a moto ela traz mais ou menos. Controle de tração, suspensão a gás, ela traz conectividade. E ela traz ABS nos dois canais. A concorrente ela só tem ABS em um canal e não tem controle de tração. Controle de tração é segurança. Isso é um, dif é um baita diferencial. Então, qualquer outra coisa que, de, que tentem desqualificar a moto, dizendo: ah, porque vão, tá? Vão desqualificar por coisas mínimas. Ah, o painel, se você desligar o celular. Eu tô, eu tô re reverberando que algumas pessoas que nem testaram a moto estão reverberando. Ah, a conectividade, se apagar o, o celular. Apaga o painel. Ah, tem um problema de encaixe. Eu tô supondo aqui, tá, gente? Criando algumas situações que as pessoas falam. Falam por quê? Porque tem preconceito. Basta ter um pouquinho para desqualificar o todo. Por quê? Branding. É a veinha. Honda é Honda. Mas o cara não vê assim. Cara, eu tô pagando 10 mil reais a menos. Eu tenho segurança. Eu tenho ABS nos dois canais. Eu tenho controle de tração. eu tenho uma moto que é. Praticamente concorrente. É uma moto que bate de frente com esta moto aqui que custa 10 mil reais a mais. Por que não? É o preconceito. Então, Elton, esse é o papel dessas marcas. Elas precisam ter como a Honda a referência na ativação, no controle de qualidade, para que elas possam minimizar esse preconceito. Porque. Se tirar por completo, não vai conseguir tirar é, a curto prazo. Isso é um processo de longos anos. A exemplo da Hyundai, que veio para o Brasil e depois se picou, largou um monte de BO na mão das pessoas, depois voltou e hoje tem carros que estão entre os top 5. Top 10 teve um carro que foi mais vendido no período que deu pau na Volkswagen que é a, a, era hoje não é mais uma das montadoras referência no Brasil sequer não é nem brasileira é uma, uma montadora alemã e hoje a Hyundai é Hyundai ela também é top vendas nos Estados Unidos está entre as cinco maiores montadoras de vendas em placamento de veículo nos Estados Unidos Hyundai tá? E Kia, a Hyundai é dona da Kia. Então, para vocês entenderem que essas empresas, elas levaram mais de uma década, ou seja, 20 anos, talvez 30, para poder é, provar as pessoas através de processos e tomando como referência marcas que já estavam lá no topo, com o Sarrafo lá em cima. E é isso que e hoje, voltando também para o veículo, carro, a Caoa Cherry tem feito um trabalho Exatamente desse que há poucos anos atrás, pouquíssimos, tá? Era uma vergonha. Trazia carros extremamente perigosos, como o Cherry Kekê. E hoje, os caras estão fazendo fila para comprar o Tigo 7 Sport. Tem gente fazendo fila, não tem carro para entregar, por quê? Porque tem muita demanda. Isso é um sinal dos tempos, de mudanças. As empresas que aprenderam com seus erros e tomaram como referência as melhores. E eu acho, acho não, eu tenho certeza, as montadoras que estão chegando, a que cá, as que cá estão e que querem se estabelecer no mercado e tomar a fatia do mercado, elas precisam tomar como referência a ronda dos procedimentos, não no preço. Não na cretinice, na canalice do preço praticado, mas na qualidade de ativação, no controle de qualidade de montagem, nos processos. Tem que tomar como referência. E assim, e só assim, não tem outro jeito. Só assim elas conseguem tirar a fatia. Porque foi assim com os carros. Eu citei Caoa Cherry e citei Hyundai. Estou falando só de duas, tá que tomaram esses procedimentos para poder fazer com que o mercado consumidor brasileiro, que é pouco exigente, mas principalmente o mercado norte-americano, que é extremamente exigente, comprar seus carros. Então se essas montadoras brasileiras de motos, elas terem esse perfil, essa mentalidade empresarial, agressiva de dizer assim, a mudança tem que ser feita, a forma de pensar desta montadora, ela tem que ter referência, procedimento, tem que ter controle de qualidade, o foco é esse. E a gente tem que tomar, sem ter vergonha disso, tomar como referente as melhores, ou a melhor, que é a Honda. A Honda hoje detende mais de 70% do mercado. É isso. Eu sei que eu, eu, eu fui muito além, tá, Elton? Mas eu gosto de contextualizar, eu gosto de falar muito do mercado, para as pessoas entenderem que não é simplesmente eu dizer, é, é, é verdade. E dizer assim de forma muito rasa, eu prefiro ir muito além. Gastar muito tempo, gastar não, investir muito tempo nessa argumentação para as pessoas entenderem que o mercado de motos ainda tem muito chão pela frente, essas montadoras têm muitos, muitos quilômetros e anos pela frente até alcançar a melhor de todas que a Honda. Mas é possível.